Oi, gente, bom dia. Mais um Super Vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema hoje é como essa pessoa está hoje em relação a você. Você vai pensar nessa pessoa e nós vamos descobrir como essa pessoa está em relação a você. Lembrando que é uma leitura generalizada, intuitiva, ela pode combinar ou não com a sua realidade. Por isso que é muito, muito importante você adaptar a sua história de vida, tá? Quero lembrar vocês também da minha promoção, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que vai te responder no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda, tá? A sábado, ok, pessoal? Essa resposta você pode obter ela através de ligação de áudio ou ligação de vídeo, ou gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Lembrando aqui também que eu não fico embaralhando as cartas direto, porque todos os oráculos já são preparados, tá? Antes de começar a gravação. Só por isso. Tem que avisar porque tem gente que adora cuidar da vida dos outros, né, gente? É o que mais tem, infelizmente. Como ele ou ela está em relação a você? Primeiro eu vou ler para você que já foi casado ou casado com essa pessoa. Depois eu vou ler para você que está conhecendo alguém, tá, pessoal? Vamos começar com a opção número 1, o cristal da cor verde. Como ele ou ela está com você em relação, como ele ou ela está em relação a você hoje, tá? Para você que escolheu o cristal da cor verde. Traz para cá a sua energia, coloca três vezes. O número 8, que é a frequência do amor também, tá, gente? Coloque três vezes o número 8 nos comentários e a palavra gratidão. Bom, primeiro para você que já teve relacionamento com essa pessoa sério. Como ele ou ela está com você? Temos um Ás de Copas. O Ás de Copas fala pra gente que essa pessoa em relação a você hoje é um ser humano que tem um desejo de reiniciar ou iniciar alguma coisa. Ou seja, iniciar uma conversa, ou reiniciar essa conversa, reiniciar uma relação. Se a pessoa acredita muito na possibilidade de vocês terem uma reconciliação para quem quer voltar, entendeu? Essa pessoa aqui é uma pessoa que sabe que agiu de infantilidade, tá? Esse ser humano aqui hoje acredita que se vocês reiniciarem o início de uma amizade, pode ser que as coisas melhorem bastante. E vocês consigam atingir o objetivo que vocês querem. Muitos de vocês têm o objetivo de ter uma reconciliação com essa pessoa, tá? Por isso esse ser humano está vibrando essa energia. O Sete de Ouros fala que essa pessoa não perdeu a esperança de ter um relacionamento com você, estuda a possibilidade de vocês terem essa relação novamente, está acreditando que pode superar qualquer tipo de obstáculo que possa ter acontecido para levar esse afastamento entre vocês. Então, essa pessoa é uma pessoa que sabe que se esforçar, pode ser que consiga retornar para a sua vida. Através de quê? De uma amizade para depois algo a mais. Então, esse ser humano vai agir sim para tentar corrigir isso. E muitas de vocês que estão vendo esse vídeo vai ouvir um pedido de desculpa dessa pessoa. Porque essa pessoa sabe que você deve ter tristezas guardadas e mágoas antigas. E essa pessoa está assim disposto ou disposta a resolver essa questão, te pedindo desculpa, reconhecendo os erros. O Oito de Paus fala que essa pessoa, mesmo estando longe de você, não te esqueceu. Ainda tem desejo, ainda tem vontade de estar com você. Por isso que essa pessoa entende que é o momento de deixar as brigas para trás. As desconfianças, seja lá o que aconteceu que separou vocês para trás, e lutar pelo que ele deseja ou ela deseja. Essa pessoa acredita que agindo logo vai poder realmente conseguir se aproximar de você, se reaproximar. O Seis de Copas fala que essa pessoa sente saudade de você, tá, gente? Essa pessoa realmente está sendo honesta, sente saudade. Essa pessoa tem muito apego ao passado, essa pessoa quer uma harmonia com você. Por isso, esse desejo de reconciliação. A Dama de Copas fala pra gente que essa pessoa hoje é uma pessoa melhorada, tá? Essa pessoa tá renovada. Essa pessoa realmente, com esse afastamento,
essa pessoa parece que acordou para a vida, sabe? Por quê? As coisas para essa pessoa não deram certo. Então essa pessoa sabe que está colhendo realmente o que plantou. Então por isso esse ser humano se tornou uma pessoa melhor. E você vai notar isso. O Ás de Paus fala que esse ser humano hoje, quer realmente algo sério com você. Apesar do desejo sexual, apesar de gostar de você, essa pessoa realmente quer algo sério, algo ainda mais forte do que vocês tiveram. Essa pessoa acredita que esse despertar deixou ele ou ela realmente mais decidido ou decidida. Essa pessoa sabe o que quer e é você. Essa pessoa entende que você também pode ter atração por ele ou por ela ainda. Essa pessoa ama o seu poder de sedução. Vocês têm uma química muito forte, tá? Essa pessoa sabe que errou com você por não mostrar sentimentos. Ou por não demonstrar o que sentia de verdade. Se arrepende e vai sim correr atrás do prejuízo. Essa leitura foi para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Para você que está conhecendo alguém, você que está solteiro ou solteiro, ou mesmo casada, mas está conhecendo alguém, alguém novo. Essa pessoa nova que você está conhecendo, como essa pessoa está em relação a você? Essa pessoa entende que você está vindo para curar um problema que ele ou ela teve, ou seja, um problema na vida amorosa. Então essa pessoa vê com bons olhos a sua aproximação dele ou dela. Então essa pessoa entende que essa amizade pode sim ir para uma nova etapa. Então essa pessoa acredita que existe sim a possibilidade de vocês darem um passo maior, tá? Esse ser humano está com isso na mente. Essa pessoa estuda a possibilidade de vocês terem um relacionamento, está gostando de você, está pensando sim em se entregar, tá? Só que é uma pessoa que vai agir devagar. Por que devagar? Porque essa pessoa saiu de alguma decepção aí. Essa pessoa nos próximos dias vai te fazer algum tipo de convite. Convite esse, tá? Que vai haver uma movimentação, muitos de vocês vão ter relacionamento sexual com essa pessoa. Essa pessoa não quer só sexo de você. Eu vejo que essa pessoa, através do sexo, vai se aproximar cada vez mais de você, a ponto de vocês iniciarem algum tipo de relacionamento, tá? Essa pessoa, quando não está com você, fica pensando em você. Essa pessoa acredita que vocês realmente podem ter felicidade juntos. Vai surgir algum tipo de declaração dessa pessoa para você? Essa pessoa vai falar que está feliz em te conhecer, em estar te conhecendo, e com isso você vai ficar realmente bastante feliz com o que você vai ouvir da boca dessa pessoa. Ás de Paus, início de relacionamento entre vocês, tá? Muito sexo, muita paixão, muito amor, passeios, viagens, grandes oportunidades chegando através dessa pessoa que você está conhecendo. Ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Na verdade, é uma pessoa que chega para balançar a sua vida amorosa, tá? Aonde você não vai precisar mais mendigar amor de ninguém nem atenção. Essa pessoa vai se entregar a você e vai demonstrar que você pode muito mais do que você merece. Essa pessoa aqui vai mostrar para você que você merece muito, entendeu? E vai chegar para mexer no seu mundo aí, tá? Se tá tudo paradinho nesse momento, você vai se assustar da forma que as coisas vão ficar quando essa pessoa realmente se entregar a você de corpo e alma. E não demora aqui, tá? Gostou? Se você gostou, coloque 3 vezes o número 8, a palavra gratidão nos comentários. Curta esse vídeo, compartilha para quem você quiser, que você ajuda também o crescimento do canal. E isso, logicamente, é muito importante, tá? Bom, quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que vai te responder no mesmo dia, das 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio, ligação de vídeo, ok? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente já conseguiu os objetivos através dos nossos trabalhos aí. Meu site é o ciganoigor.com.br, dicas de banho, orações e simpatias totalmente de graça. Acessa lá. Cristal da cor amarela, como essa pessoa está em relação a você? Primeiro, para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Depois, para quem está conhecendo. Vamos ver como essa pessoa está em relação a você?
Quem gosta do canal, coloca nos comentários a sua cidade, seu estado. Você está vendo esse vídeo da onde? Bom, para você que estava no relacionamento com essa pessoa, já foi casado ou casada, namorou, já foi noivo, noiva, como essa pessoa está em relação a você hoje? Qual a energia essa pessoa tem por você hoje? Uma energia de desejo, uma energia de atração. Essa pessoa acredita que você não esqueceu ele ou ela ainda. Essa pessoa espera uma oportunidade para poder agarrar essa oportunidade e realmente vir atrás de você. Tem gente aqui que vai falar, ah, mas já faz tanto tempo, é porque você também não deu nenhuma oportunidade, nem você acredita. Para que algo aconteça na sua vida, você tem que acreditar, tá, gente? É fato isso, é energia. Se a pessoa aqui não esqueceu a família que vocês tiveram, ou a vontade de ter uma família que vocês tiveram, fato é que essa pessoa hoje vibra uma energia de reencontro, vibra uma energia de amizade, tá? Essa pessoa quer pelo menos ter sua amizade, para daí poder buscar alguma coisa a mais. Então essa pessoa acredita que você não esqueceu ele ou ela e vocês ainda vão se reencontrar. O 9 de Copas fala o quê? O 9 de Copas fala que essa pessoa sabe que foi imatura em determinados momentos, hoje essa pessoa está mais madura ou maduro, essa pessoa entende que pode sim dar muito certo caso vocês se reencontrem. Por quê? Essa pessoa quer uma harmonia com você, essa pessoa hoje vai agir com mais honestidade, tá? Essa pessoa hoje está mais... ela amadureceu, essa pessoa hoje não fica mais de joguinhos, essa pessoa hoje está disposta ou disposta a mudar tudo em relação a você. Essa pessoa hoje acredita muito na possibilidade dessa reaproximação, dessa aproximação. O 3 de Ouros fala pra gente que essa pessoa aqui pode superar qualquer trauma que te fez, pode fazer você superar qualquer trauma que te provocou, e acredita muito nessa transformação. Por isso que essa pessoa acredita que as coisas entre vocês podem florescer ainda. É um ser humano que vai sim se aproximar de você, mas vai depender muito do que você vai falar para essa pessoa. Entenda. Essa pessoa vai te sinalizar de alguma forma para você entender que ele ou ela quer se aproximar. Dependendo do sinal que você der, você vai ter bons resultados. Essa pessoa está tomando força, tomando coragem para tomar iniciativa. Essa pessoa vai tomar uma decisão e vai vir até você. Ou vai te mandar mensagem, de alguma forma essa pessoa vai se comunicar com você. Dependendo do que você falar com esse ser humano, sua vida amorosa em relação a ele ou a ela vai dar realmente uma grande movimentada. Vai depender de você. Ah, essa pessoa está casada ou casada. Vai finalizar ou está finalizando esse relacionamento com alguém. Entendeu? Por isso que essa pessoa agora está disponível, ou está ficando disponível e quer resolver a situação entre vocês. Vai esperar uma única oportunidade sua, dependendo do que você falar, essa pessoa vai se aventurar e vai mudar tudo. Vai demonstrar arrependimento, vai demonstrar que pode sim ser a pessoa que você sempre pediu para que ele ou ela seja. Essa pessoa vai te surpreender positivamente. Só vai depender do seu sinal, ok? É o que o Cigano está te falando hoje. Vamos agora para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve relacionamento sério. Como essa pessoa está em relação a você hoje? Essa pessoa que você está conhecendo ou já conhece, mas nunca teve nada. Essa pessoa está com desejo, está querendo se movimentar, está esperando um sinal da sua parte. Essa pessoa tem muito desejo sexual, vai te fazer um convite para criar uma oportunidade para poder te surpreender, para poder te alegrar. Ou seja, essa pessoa vai se mexer, vai fazer alguma coisa, vai dar algum tipo de sinal para se movimentar, para que você crie uma oportunidade para vocês darem um passo a mais. Então essa pessoa vai buscar um sinal da sua parte para poder investir em você. Isso acontecendo, essa pessoa vai demonstrar que está feliz ao seu lado, ou que pode levar felicidade para a sua vida. Então, entenda, essa pessoa está sendo colocada na sua vida pela espiritualidade para te trazer felicidade. Não é uma simples amizade. É uma amizade que começa,
que vai para um outro nível, nível esse de relacionamento, onde você vai ter felicidade, você vai ter alegrias. Essa pessoa chega para balançar a sua vida amorosa, para agitar. É uma recompensa de todo o esforço que você fez até hoje. Nossa vida amorosa não deu certo. Sabe aquela vida amorosa travada que você só arrumava, quando arrumava alguém, só arrumava gente que não presta e tudo? Essa pessoa chega para acabar com essa energia ruim na sua vida amorosa. Então essa pessoa vai ser uma pessoa leal a você, vai ser uma pessoa que vai trazer plenitude, honestidade e o relacionamento dos seus sonhos. Sabe aquele relacionamento que você tanto queria, que parecia ser impossível? A ponto de você falar que nenhum homem presta, tudo... Essa pessoa aqui chega para agitar a sua vida de uma forma boa, de uma forma benéfica, onde vai demonstrar que você sim pode ser feliz. Essa pessoa vai tomar iniciativa, tá? Vai te fazer um convite, essa pessoa vai demonstrar desejo sexual, vai te convidar para uma viagem ou vai te convidar para sair. Cada caso é um caso. Fato é que essa energia que essa pessoa está trazendo é uma energia de uma pessoa decidida, aonde você que está vendo esse vídeo, você gosta de pessoas decididas, você gosta de pessoas que se impõem. E essa pessoa chega para te conquistar da forma que você gosta. Essa pessoa chega mostrando que sabe o que quer. E isso vai favorecer para que essa pessoa te conquiste. Então, vem aí uma relação sólida com essa pessoa, uma realização boa, importante, uma realização que vai trazer para você um padrão de vida muito melhor. Essa pessoa é uma pessoa importante, ou vai ser uma pessoa importante, uma pessoa equilibrada financeiramente, um setor de equilíbrio em uma empresa, em um cargo, não importa. Essa pessoa é uma pessoa que chega com um cargo importante, uma pessoa equilibrada, uma pessoa pronta para ser um chefe de família ou uma mulher que vai ser chefe de família. Pode ser homem ou mulher, não importa. Fato é que é uma pessoa empoderada. Essa pessoa chega para agitar o seu mundo. Aquela pessoa que você esperava que chegasse, agarrasse na sua mão e vamos lá, deixa comigo que eu resolvo. Essa é a pessoa, entendeu? É um ser humano que não gosta de mimimi, não gosta de disse-me-disse. Essa pessoa chega para tirar você do sofrimento, chega para mudar a sua vida, te libertar de crenças, crenças antigas. Essa pessoa chega realmente para te tirar da zona do conforto e para fazer você entender que a vida pode ser bem melhor do que você imagina. Então essa pessoa chega para resolver os seus problemas na sua vida amorosa, algumas pessoas até no problema financeiro. Essa pessoa chega com uma estabilidade total. Essa pessoa é uma pessoa empoderada, equilibrada, espiritualizada e chega para agitar o seu mundo. O 4 de espadas é muito claro, fala para a gente o seguinte: você vinha fugindo de envolvimento, não queria saber de nada, nem de ninguém, para você ninguém prestava, só que é hora de você refletir. Entenda que essa pessoa que está chegando é uma pessoa que você pede a Deus, a espiritualidade, há muito tempo, tá? Cuidado para não perder, cuidado para não deixar essa oportunidade passar, porque essa pessoa chega, só que ela não vai ficar implorando o seu amor, implorando para você dar uma oportunidade. Essa pessoa não gosta de mimimi, também não vai ficar ali, ó, à sua disposição. Essa é a dica do cigano. Se você acredita no que foi falado, coloque 3 vezes o número 8, a palavra gratidão. Ative essa energia na sua vida. Lembre-se que na sua vida, para que as coisas dê certo, você tem que ser positivo. Independente da situação que você estiver passando, quando você usa o seu pensamento positivo, você atrai positividade. Entendeu? Simples assim. Se você ficar negativo ou negativa, esquece que nada vai dar certo, entendeu? Eu sou o Cigano Igor, peço apenas que em forma de contribuição você compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, fala para mim a sua cidade, o seu estado, seu país, né? Muita gente de outros países assistindo também, pessoal de Portugal em massa no canal, gratidão. Beijo a todos, que Papai do Céu abençoe cada um que está nesse vídeo. Gratidão, gratidão eterna, até o próximo.